tentar entender o motivo. Quando eu descobri, eu saí rindo. Se isso é problema, nem vou contar o meu pra eles não ficar depressivo. Vocês estão tudo com a vida ganha, viagem marcada pra Espanha. Nunca só o ego acompanha, muito gogó na mão apanha. Depois se afogam no pau pra esquecer a vergonha. Salve, salve, rapaziada, de anime, se pega o seu bagulho. Mandaram o link aí pra nós, mó tempão, tô pedindo pra eu gravar mó tempão. Vou gravar agora. O desempate. Lino vs Samuel, segunda fase, aniversário 6 anos da Batalha dos Estudantes, tá? Segue. Ah, a batalha do Rio. Estudante, cara! Nada de espiral, quanto vamos rimar, quanto vamos somar, quero ver você trocar. Eu sei que você tem plante, mas quando a questão é métrica, você não consegue me alcançar. Então, cuzão, você não tem merece, quer ganhar, deixa com então, essa sua prece. É, então hoje é revanche da Norte, já que você queria uma revanche da FMS. Agora você que tá tomando pau, então cala a boca e engole o choro, você. Última rima, mas ganhou o primeiro round. Ai, caraca. Primeiro round mais ou menos. Dalzinho não conseguiu acertar as três pontes pra garantir o round 1-0. Vambora. Eu vou matar aqui, sabe que eu tô procedendo. Eu faço esse verso hoje, cê tá se fudendo. Até porque meu parceiro eu já vou improvisando. Vídeo mais famoso da noite, esse otário apanhando. Aí tá foda, parceiro, sabe que eu sou estorvo. Cê não vai bater nem se eu morrer, renascer de novo. Por isso mesmo, hoje aqui faço um papel. Esse maluco foi do ponto do Johnny, do nada ele foi para o ponto do Neo. Olha só, que eu não faço nada agora, cê sabe que cê toma tapa. Ele saiu do ponto do Neo, do nada ele parou no ponto do Java. Caralho, de construção da porra, hein, tropa? Nossa, amassou na construção. Tá, porra, aí foi punch. Aí foi punch, começou esse round aí. É, segundo round aí, vai ter que buscar, porque caralho, moleque, porra. Caralho, que construçãozinha boa. Demorou, chego pesado pra ser teu casa. Veio rimando, falou que ia ser meu trauma. Ele me ganhou, mas foi só uma sexta-feira. Me ganhou uma vez, vou te ganhar tua vida inteira. Caralho, jamais tô no teu ponto. Então calma, não quero ver você ouvir de novo. Do ponto fui pro outro, ponto monstro instrumental. E de ponto em ponto parei na Universal. Caralho, cê conhece o ponto que pra bater esse cara que pensa que é MC, não irmão. Por isso eu faço a rima linda. Pra parar no meu bolso, você tem que crescer muito na vida. Eu bato fácil, o mano quer capaço. Você mandou uma punch, eu mandei três e achei fácil. Ele falou que eu não tinha punch lá, me acostuma. Mandou uma, eu mandei quatro, se ainda quer mais uma. Então,
Vamos lá. Meu ponto de vista vale um 2-0. Tá ligado? Pois dá terceiro round, mas pra mim 2-0. 2-0. O Lino começa com um punch muito forte, tá ligado? E depois ele faz uma construção muito boa e fecha o round com a punch. Tá ligado, tropa? Te falo. Só a última punch do Lino bateu todas as outras punches. Te falo. Pra mim 2-0, Lino. Deu terceiro. Eu gosto do terceiro round. Eu gosto do terceiro round. Então demorou dizer que cê guarda aliado. Então bota essa derrota na prateleira do lado. Só que você é freguês. E eu já vou mostrando que essa daqui é minha vez. Ganhar de você, cala a boca, você é freguês. Minha maior conquista, uma aldeia e uma norte em 2 meses. Demorou, é trajetória. Deu 3 anos, você só tem 2 meses de história. Não vou falar de conquista, demorou, acompanhe. Cuzão, você já deu o tal do carro pra sua mãe. Nossa, que incrível, pode falar. Você tá fugindo, aqui tem um infeliz. 3 anos e tendo feito um puto do que eu já fiz. Demorou sinceridade. Tudo que eu fiz, cê não vai fazer metade. Irmão, amigo, primeiro se acostuma. Fazer o que cê já fez, ele não fiz porra nenhuma. Não fiz porra nenhuma, cê leva a favor. Não fiz porra nenhuma, como assim? Te dei um coro, dei um carro pra mãe. Cê pega no meu tato, não sou tipo de artista que se vende por contrato. Pode ser fatal pra cá, mas terceiro round. Aí eu sou tipo de artista que é insignificante. Cusão, tua conquista é ser o filho do Kant. Eu dei um carro pra minha mãe, a saga continua. Eu tô apaixonado, também vou dar um pra tua. Pelo menos você trabalha. Eu vou me locomover pra te espancar em batalha. Sou o filho do Kant e eu rimo na batina. Essa sim é a maior vitória da minha vida. A maior vitória da sua vida é ser filho de outro cara. Demorou que cê não repara. Eu lembro do meu M.O. Você se fode. Gente, eu tô batendo no seu espermatozoide. Só que eu vou chegando, eu tô na sagacidade. Ser filho de outro cara, isso daí é verdade. Eu mando o meu verso e agora eu tô fluindo. Pai, essa é pra você, ele tá em casa me aplaudindo. Round eterno, não acaba nunca. Round não acaba nunca. Bato no filho e no pai, eu bato na família inteira. Eu vi o que aconteceu. Realmente força, você se comprometeu. Batalhou com o Dunante e ficou a Edu. Só olhou pra ele e disse: quem é o maior campeão mesmo? Caralho, mano. Sério? Round muito longo, são 4 voltas o certo. Esse round teve 6 voltas. Primeira volta ali, na segunda volta tanto faz. Tá ligado? Foi bem equilibrado. Não dá pra ter certeza. A terceira volta Lino também. A quarta volta Lino. A quinta volta, aí já fez a confusão de novo. E essa última do Lino não foi tão boa não. Pra mim o Lino ganhou, mas o round foi muito longo. Já era pra ter acabado esse round há muito tempo. Entendeu? E não fechou o round bem. Não sei o que, que o público vai achar, mas pra mim Lino. Os 3 rounds na real. Compreendi. Entendi, mas é isso aí, marcha. Pra mim, Lino. Primeiro round foi mais ou menos, mas o Lino ganhou. Entendi, entregou a vaga? 1-0. O segundo round, pra mim, o Lino ganhou. Tá ligado? Porque, porra. Caralho. Ele já começou com uma punch muito forte. Depois ele fez uma construção bolada, fez tipo 3, 4 versos construindo pra na última chapolitar, que ficou braba também. Eita, pô, moleque amassou. Pra mim 2-0. Terceiro round pra Melino também. Por pouco. Mas também o round foi muito longo. Não sei o que deu na cabeça desses caras não, que deixaram o round pra ver se rendia mais o vídeo, tá ligado? Não ficou legal, pô. Tá ligado? São 4 voltas. É, te falo, os MCs sabem que são 4 voltas. Eles contam as 4 voltas. A partir da hora que tem mais volta, o cara às vezes não tá esperando, o bagulho já não é a mesma coisa. É, eu te falo. A menina levou essa aí, a batalha foi boa. Nem precisava do terceiro round, mas o pessoal se emocionou. Eu te falo. Batalha boa. Mas pra menino pra próxima. É, você é neurose. A menina ganhou essa aí. E vocês, acham que quem ganhou esse bagulho aí?
passa a visão do Serra. Rapaziada, beijo a batalha, beijo o que vocês acharam. Tô muito misturado, muita fé. Comenta brabo pra nós gravar aquele react, é tudo nosso, tá ligado? Tchau!